largada no trecho. O pessoal que está vendo o alto da serra. Gustavo, que lugar que é esse? Mirante. Entrada da Serra do Mar. A galera viu. Lá embaixo, bem ao longe, será de Antonina. Casa do Café, fica a Serra do Mar. Oi? Carmanha é legal, ó, dá pra ver. Dá pra ver, tá longe. Estamos na descida lá, mãe. Pesão pra caralho.
suis ton vieux volcan. Glisse tes ailes sur le tapis du vent. Voyage, voyage, éternellement. De nuages au marécage, devant des spinobites équateurs.